Salve, galerinha do YouTube, beleza? Raquel Taisberg, galera, eu trouxe mais um vídeo pra vocês, mano. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou trazer mais um episódio da nossa série de visitando a ilha dos inscritos, pessoal. E no episódio de hoje, bora tá visitando, mano, a ilha de vocês, galera. Sim, trazendo mais um episódio dessa nossa série incrível. E é claro, já deixa o likezão aí, mano, pra essa série continuar no canal. O último vídeo pegou quase 3 mil views e pegou só 200 likes, então bora tentar bater 350 likes nesse vídeo. Eu sei que esses vídeos de visitando ilhas, a galerinha não curte tanto assim como os outros vídeos, mas deixa o likezão aí, mano, pra apoiar essa série, que eu sei que tem muitas pessoas também que gostam dela. E bom, lembrando, se você quiser participar da nossa série de visitando a ilha dos inscritos, pessoal, é só vocês irem aí nos comentários, comentar o seu nick com hashtag FV no nome, como está aqui os nossos amiguitos aqui, coloca seu código e três ilhas que você quer que eu te visite. É claro, tem um comentário fixado ensinando a vocês a como que participa, então vejam aí tudo certinho. E é claro, se você não aparecer nesse vídeo, não fique triste, pois com certeza nos próximos você pode estar aparecendo, então não desistam. Então, bora lá, galerinha, pras nossas visitas. Bom, galerinha, o nosso primeiríssimo visitado de hoje vai ser o nosso amigo hashtag FV Batatinha. Já vamos colocar ele aqui nos favoritos, enviaram a chave pra ele, bora tá vendo as ilhas que ele pediu pra mim tá visitando. Ele pediu pra mim ver a ilha de planta, terra e ilha psíquica dele, então bora lá, mano, ver as ilhas dele. Tô muito animado, bora começar, é claro, pela ilha de planta dele aqui. Já deixa eu vir aqui, entrar na ilha de planta dele, dar um likezão maroto, acender uma tocha pra ele. Na verdade, vou acender na ilha de terra, deixa eu tirar o HUD. E essa aqui, pessoal, é a ilha de planta do nosso amigo Batatinha. E pessoal, mano, a ilha de planta dele tá muito, muito top, cara. Olha só essa decoração que ele fez, meu parceiro. Mano, tá muito, muito top. Ele já tem a Ubi Caixa e a Ubi Caixa rara ativada. Tem o Fantominho Grandificado, tem o Fantominho Épico de Job, Parsona. Tem aqui vários monstros com skins na ilha dele. E a decoração que, mano, ficou muito, muito bonito, velho. Ficou muito, muito top. Eu curti demais, meu parceiro, curti muito, manito Batatinha, tua ilha tá muito top, muito bem organizada, claro, muito bem decorada, curti demais, mano. Boa sorte aí pra você tá ativando sua Ubi Caixa épica nessa ilha, porque, mano, tá top demais, velho. Ele até fez aqui os pisinhos aqui pra onde ele vai colocar os monstros. Cara, ficou muito bem feito, muito top. Eu curti demais. Boa sorte também pra você conseguir o Talker, pra você completar aí sua ilha, pra você conseguir mais monstros aí. Eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir, meu parceiro. Valeu mesmo por ter mandado sua ilha de planta. Eu curti demais, muito bonita. E agora, bora tá vendo a ilha de terra dele. Meu parceiro! E isso, já deixa o sininho da tocha pra ele aqui, dá um likezão. Mano, olha a decoração da ilha de terra do nosso amigo Batatinha. Mano, tá muito, muito bonita sua ilha, cara. Que isso, mano, olha que top. Ele tem a Ubi Caixa ativada aqui, então parabéns, mano. Já tem a Ubi Caixa ativada, tem a abelha besteira. E é claro, tem muitos monstros raros aqui. Com certeza, os monstros naturais dele, ele colocou dentro da Ubi Caixa, né? Com certeza, ele colocou lá dentro pra tá ativando ela. E, mano, cara, eu curti demais sua ilha de terra, mano. Muito bonita a decoração. Tá de parabéns. Muito bem organizada sua ilha. Ó, suas ilhas já estão disputando pra aparecer na thumbnail. Vamos ver se ela vai aparecer aí, né, mano? Vamos ver. Mas, cara, eu curti demais, mano. Tá de parabéns. Ficou muito bonita essa decoração, cara. Eu curti muito mesmo, meu parceiro. Parabéns aí. E agora, pra tá finalizando, bora ver a ilha psíquica dele, mano. Que com certeza também deve tá muito top. E eu sabia, já deixa eu dar o like, tirar o HUD. E essa aqui, pessoal, é a ilha psíquica do nosso amigo Batatinha.
Mano, nem preciso falar, né, velho? A decoração dele tá incrível, cara. Olha só que top a decoração da ilha psíquica dele, mano. Tá muito, muito top. Tem muitos monstros aqui na ilha dele. Já tem a Kaina com aquela skin do Playground. Tem aqui vários monstros também. Ele tá tentando fazer aqui o root to épico. Nossa, mano, eu podia ter acendido a tocha dele aqui, né? Ele conseguiu fazer o root to épico, mano. Mas agora já foi. Mas, mano, boa sorte aí pra você fazer o root to épico. E, cara, tua ilha tá muito top, cara. A decoração tá muito bonita. Eu curti muito essas decoraçõezinhas que você fez aqui com a flauta aqui, né? Junto com essa montanha aqui de pedra roxa, que eu esqueci o nome. E essa árvore rosa, cara, combinou muito com a ilha psíquica. E, é claro, tá muito bem organizada também sua ilha. Curti demais, mano. Boa sorte aí pra você conseguir os épicos nessa ilha, conseguir os raros e completar ela, mano. Eu curti demais sua ilha. Tá de parabéns. Curti todas elas. Todas elas, mano. Parabéns aí, Batatinha. Curti muito suas ilhas. Tá de parabéns, meu parceiro. Obrigado por ter mandado suas ilhas pra aparecer aqui na série, mano. Eu curti demais. Tá de parabéns. E agora, pessoal, bora lá pro nosso segundo visitado. Galerinha, nosso segundo visitado de hoje vai ser o nosso amigo #FVXXSanub. Então já vamos colocar ele aqui nos favoritos e bora tá vendo as ilhas dele. Ele pediu pra mim tá vendo a ilha de planta, ar e refúgio de fogo dele. Então bora lá ver essas ilhas dele. E galerinha, tenho que lembrar vocês, mano, antes de ver as ilhas dele aqui, por favor, deixem sempre o código de vocês nos comentários, tá? Porque vai ter pessoas que eu não vou conseguir encontrar na minha lista de amigos, que com o código eu vou conseguir visitar elas. Então, se você quiser garantir que você vai aparecer aqui na série, comente o seu código, beleza? Ou adicione eu na minha conta principal e mande o seu nome certinho pra mim conseguir encontrar você aqui na minha lista de amigos, beleza? Mas mande seu código, que se você mandar, se você for ser escolhido, com certeza você vai aparecer nesse episódio. Várias pessoas que eu escolhi pra aparecer aqui, talvez não apareçam nesse, porque eu não tô conseguindo encontrar. Então, se você quiser garantir, mande seu código. Bora começar aqui vendo a ilha de planta do nosso amigo San Noob. Vou chamar só ele de San, porque ele não é noob, ele é pro player. Já deixa eu acender a tocha pra ele, dá o likezão, tira o HUD. E, mano, olha só, galera, esta ilha de planta do nosso amigo San. Mano, já começa com essa decoração top. Cara, olha só que decoração da hora, mano. Eu curti demais. Ele colocou umas bolâmpadas amarelas aqui. Esse piso de pedras com essas folhas e essas rosas não, né? Meu Deus, rosas. Vou falar rosas azuis. Com essas flores azuis aqui. Cara, ficou muito, muito legal. Ele colocou uma plantação de gypsters aqui do lado. Tem o fantominho grande ficado na ilha dele. Tem dois açúcar bust. Tem aqui o nosso Jijobi. Tem vários monstros muito legais com skins na ilha dele. E, mano, eu curti demais, cara. San, tá de parabéns, mano. Tua ilha de planta tá muito top. Tá muito bem decorada, muito bem organizada também. Então, eu curti demais, meu parceiro. Tá de parabéns mesmo aí. Parabéns pela sua ilha, cara. Achei ela muito, muito top, muito bonita. Boa sorte aí pra você ativar essa sua ubicaixa rara. Pra você também ativar sua ubicaixa normal, conseguir a Parsona, o Talker, os épicos aqui nessa sua ilha. Eu tenho certeza, mano, que tu vai conseguir, com certeza, aí no futuro. Já bora ir direto pra ilha de ar dele então, mano. Vamos entrar aqui. Ilha de ar, bora ver as ilhas dele, mano. Olha só, mano. Cara, já deixa eu dar um like aqui, tirar o HUD. É claro, já começa com ele. Tava até com saudades. Picuinha, Picking Blinders, lindo. Melhor monstro de todo o jogo, com certeza. Quem discorda, pode sair do vídeo, tô brincando, galera. É meme, viu? É meme, viu? Mas o Picuinha, Picking Blinders já garante o selo Fire Top. E essa aqui, pessoal, é a ilha de ar do nosso amigo San. Mano, olha essa decoração que ele fez aqui na ilha dele, mano. Cara, tá de parabéns de verdade, mano. Olha que linda a ilha de ar do nosso amigo San. Ele tem aqui o Cerebrother, tem aqui o Reef, tem vários monstros com skins na ilha dele, tem monstros raros também. Muito, muito top. E é claro, uma decoração muito bem feita e a ilha está muito bem organizada. Então tá de parabéns aí, San.
parabéns pela sua ilha, mano, tá ficando top demais. Boa sorte aí pra você conseguir comprar os Erdos aqui, conseguir ativar as Ubicaixas, conseguir o Cerebrother épico, o raro, conseguir aí vários monstros legais nessa sua ilha, conseguir uma avestruz alta voz, que eu tenho certeza absoluta, mano, que tu vai conseguir, porque a ilha tá muito top e eu curti demais, mano. Parabéns, tu decora muito bem. Até agora a galerinha tá indo com as decorações muito tops, cara. Tô curtindo. E por último, bora ver o refúgio de fogo do nosso amigo Sans. Já deixa... O Sans não, né? É o Sam. Sans já é de outro jogo aí. Já deixa eu tirar o HUD aqui, mano. E essa aqui, pessoal, é a ilha do refúgio de fogo do nosso amigo Sam. E, cara, mano, tá muito... muito, muito top, cara. Tá com a decoração também top demais. Já mandou aqui 3 triangue pra pegar aquele ouro maroto. Tem a Kaina com a skin do Playground aqui também. Muito, muito top. Tem vários monstros aqui na ilha. Tem essa decoração aqui que a gente compra com estrelato, que é muito bonita. Eu gosto muito dessa decoração. Ela sempre muda pelas ilhas e fica muito, muito legal. E, mano, tá de parabéns, Sans. Tua ilha do refúgio de fogo, pelo que eu tô vendo aqui, já tá completa com os monstros normais. Pelo que eu tô vendo aqui, só falta o Glu-Glu Bass. Então aproveita que ele tá aí na loja e tenta fazer ele, mano. Eu poderia até ter acendido sua tocha aqui, mano, mas acendi lá na ilha de planta. Se eu tivesse acendido aqui, você teria até mais sorte pra conseguir fazer ele. Mas, mano, eu curti demais. Tua ilha do refúgio de fogo tá muito top, tá mandando muito bem, mano, já fazendo os triângulos aqui pra conseguir aquele ouro maroto, tem vários monstros legais, eu curti demais, tá muito bem organizada, muito bem decorada sua ilha, todas elas estavam, então parabéns aí, mano, pelas suas ilhas, eu curti demais visitar elas aqui, mano, obrigadão aí por ter tido paciência pra aparecer aqui nesse episódio, obrigado a quem me enviou as chaves aí, tamo junto, e obrigadão aí, Sans, não, tô falando Sans toda hora, tamo junto, e agora bora lá, mano, pro nosso terceiro visitado de hoje. Então, galerinha, nosso segundo, terceiro, na verdade, visitado de hoje, segundo, tô falando tudo errado. Nosso terceiro visitado de hoje vai ser o nosso amigo #FV, o Gachu. Já vamos colocar ele aqui nos favoritos, é claro, ele mandou o código dele pra gente, então com certeza ele seria visitado caso eu não encontrasse ele. Já vamos enviar uma chave pra ele aqui, porque eu estou na minha continha de visitas e que eu vou começar a fazer lives nessa continha em algum lugar aí que vocês vão saber daqui uns dias. Mas então, mano, já vamos começar aqui. Ele pediu pra mim tá vendo a ilha de planta, ouro e frio dele, mano. Então já vamos entrar aqui nas ilhas dele e bora tá vendo. Se o meu jogo ajudar, né? Se o jogo ajudar, eu entro nas ilhas dele. Bora lá, mais Sig Monsters. Ajudei, né? Let's go, let's go, let's go, mais Sig Monsters. Não vai ajudar, não? Vai. Aí foi, foi. Ele pediu ilha de planta, ouro e frio. Então já vamos começar pela ilha de planta dele. Caramba! Já deixa eu dar um like. Acendeu a tocha pra ele aqui. Não tá aí no jogo, tá meio lento aqui. Deixa eu tirar o HUD. Mano! Cara, olha essa... Ih, mas que é isso, jogo? Calma aí, mano. Calma aí, deixa eu analisar a ilha do inscrito aqui, meu parceiro. Deixa eu dar o like aqui mais uma vez. Tá tudo bugado aqui, mas... mano, essa é a ilha de planta do nosso amigo Ugachu. Cara, olha que ilha da hora, mano. Olha que ilha top, mano. Muito, muito bem decorada. Muito bonita. Olha o tanto de monstro que ele tem aqui na ilha dele. Tem Fantominho grandificado. Tem outro Fantominho aqui. Tem o Talker. Tem a Parsona. Tem a Ubicaixa ativada. Tem o Talker, a Parsona e o Super Bush grandificados. E essa decoração aqui, muito, muito top, cara. Olha isso, mano. Que ilha top, mano. Tá de parabéns, meu parceiro. Tá de parabéns mesmo. Que ilha da hora. Olha o tanto de Gipster que ele tem aqui. Mano, muito, muito legal, cara. Muito bonita sua ilha. Muito bem feita. Cara, todo mundo hoje tá com ilha de planta top, né, velho? Que isso, mano. Curti demais, velho. Muito, muito bem decorada sua ilha. Tem muito monstro top. Boa sorte aí pra você ativar essa subcaixa rara. Eu tenho certeza absoluta que no futuro você vai conseguir ativar ela. E, mano, eu curti demais sua ilha, mano, tá muito top, parabéns, mano, de verdade aí, tenho certeza absoluta que no futuro esses espaços aqui vão estar lotados de épicos e raros, posso ter certeza disso, então bora vir aqui, mano, já ir direto pra ilha de frio dele, né, mano, e depois a gente deixa a ilha de ouro pro final, já deixa dar um like aqui, tirar o HUD e, mano, olha só, ai, olha só a ilha de frio dele, meu parceiro, mano, que top, velho. Olha só essa ilha. Já começa como?
picuinha Peaky Blinders. Já começa selo Fire Top. E, mano, olha a decoração da Ilha de Frio do nosso amigo Ugachu. O Manito já mandou aqui dois vampiros ranzinzas, DJ raro, vários monstros aqui na ilha dele com skins, tem monstros raros. Fez essa decoração que ficou muito top com esses pisos de gelo. Mano, olha só! Os pisos de gelo alternando com esses pisos de aurora boreal aqui, junto com esses pisos dessas pedrinhas de gelo. Cara, ficou muito bem feita e muito bem organizada a sua ilha, cara. Eu curti muito, de verdade. Curti demais, tá muito, muito top. Tua Ilha de Frio, mano. Cara, eu curti mesmo. Tá muito bonita, muito bem decorada. Ele tá tentando fazer aqui mais DJs, é claro, pra conseguir aquele ouro maroto. Ou pra ativar algum Ublin, algum monstro aí, não sei. Mas, cara, só sei que sua Ilha de Frio tá muito top, mano. Boa sorte aí pra você conseguir comprar no futuro. Comprar o Talker, comprar a Magby, ativar as Ubicaixas. Ativar aí também a Ubicaixa rara, a épica. Eu falei as Ubicaixas e falei Ubicaixa rara e épica. Mas eu tenho certeza que no futuro... você vai conseguir todos os monstros aqui. Eu curti demais suas ilhas, mano. Tá muito top mesmo. E agora, pra tá finalizando, bora tá vendo a ilha de ouro dele, que eu tenho certeza que deve tá muito top. Já deixa eu dar o likezão aqui, tirar o HUD. Mano, se liga nessa ilha de ouro, meu parceiro. Olha o tanto de monstro com skin que tem nessa ilha, cara. Olha isso, mano. Top. Top demais, meu parceiro. Tem aqui o Açúcar Brush Grandificado, muito top. Tem vários monstros aqui, como eu disse, com skins. Tem Cornocelo, tem o Reef, tem aqui o Moleque Ente, DJ, Bate Carapaça. Tem muito monstro top. E é claro, bora escutar um pouquinho dessa música linda, né? Mano, não tem como. Cornocelo nessa ilha junto com o Açúcar Brush, cara. Não tem como, cara. Muito, muito top. E tá de parabéns aí, mano. Parabéns pela sua ilha de ouro, nosso amigo Ugachu. Tenho certeza absoluta que no futuro essa sua ilha vai estar completaça com todos os monstros naturais, épicos, raros. Tenho certeza absoluta, meu parceiro. Boa sorte aí pra você conseguir comida pra evoluir eles até o nível 15 e colocar... todos eles aqui. Tua ilha já tá muito top, já tem muito monstro, o som tá muito legal. Então, mano, parabéns aí pelas suas ilhas. Eu curti demais, mano, tão muito bem decoradas. Hoje a galerinha tá decorando bem demais, mano. Mas agora bora lá pro nosso penúltimo visitado de hoje. Bom, galerinha, o nosso penúltimo visitado de hoje vai ser o nosso amigo #FVPanguinADM. Ele pediu pra mim ver a Ilha de Planta, Refúgio de Fogo e a Ilha de Luz dele. Então já vamos entrar aqui nas ilhas dele. Se o meu jogo ajudar novamente, porque eu não sei o que tá acontecendo aqui não, velho. Tá indo lento aqui nessa conta, não tô entendendo, mas já bora começar, é claro, pela Ilha de Planta dele, que meu parceiro, já deixa eu dar o like, acender a tocha pra ele. E, mano, se liga na Ilha de Planta do nosso amigo, mano, Panguim ADM. Mano, olha essa decoração, cara. Que isso, mano? Tá muito, muito top, cara. Que decoração bonita, cara. Eu curti muito, velho. Olha o tanto de piso que ele colocou aqui, mano. Os pisos fazendo aqui uma variedade aqui, né, mano? Colocando aqui, alternando eles. Cara, ficou muito top, velho. Ficou muito top, sem falar na quantidade de decorações que ele colocou aqui em volta da ilha, que deu um toque especial muito legal. Eu curti muito. Ele já tem a Ubicaixa ativada, tem de Job, tem uma Sucker Bush aqui. Tá tentando fazer alguma combinação aqui que eu não tô reconhecendo, mas boa sorte aí pra você conseguir fazer, meu parceiro. Tem vários monstros, tem Moleque Ente, vários monstros com skin. Tô percebendo que a galerinha tá curtindo colocar skin nos monstros, né? Ultimamente a galerinha tá usando muito, antigamente quase ninguém usava quando saiu, mas agora todo mundo tá colocando skins. Mano, tá muito, muito top. Tua Ilha de Planta, eu curti muito. Tá muito bonita, muito bem decorada. Tá de parabéns, mano. Eu curti demais a decoração da sua Ilha de Planta. Boa sorte aí pra você conseguir fazer aqui, mano, os nossos monstros épicos, conseguir ativar a Ubicaixa rara, conseguir comprar a Parsona e o Talker. Eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir eles aí no futuro, mano. Parabéns de verdade pelas suas ilhas. Eu curti muito. Mas agora, galerinha, bora lá direto pra ilha.
ilha do refúgio de fogo dele. Bora vir aqui, refúgio de fogo. Bora entrar na ilha dele. Dá um likezão. Tirar o HUD. Mano, se liga. Na ilha do refúgio de fogo do nosso amigo Panguinha DM. Mano, que ilha bonita. Que decoração top. Mano, parabéns, mano. Parabéns, sério. Mano, selo Fire Top com certeza, cara. Olha essa ilha, mano. Que decoração top, mano. Não, tá de parabéns, velho. Que isso, mano. Que isso, meu parceiro. Olha os pisos, mano. Ficou muito top, cara. Cara, olha essa ilha, mano. Tá de parabéns. Sem palavras. Linda demais, mano. Os pisos muito bem colocados. Tem muito monstro top aqui. Tem triangue raro. Tem o triangue normal. Tem vários monstros com skins. Tem trombaivota grandificado. Dá pra ver que você deve gostar bastante do trombaivota. Tem dois gluglubassas aqui na ilha dele também. Mano, tá de parabéns, velho. Eu curti muito. Tua ilha tá muito bonita, cara. Sem palavras. Com certeza. Tá disputando também. Pra... Hoje a galerinha tá decoracionista, velho. Que episódio é esse, mano? Vou até ir direto pra ilha de luz dele, que eu tô animado pra ver, mano. Ilha de luz, então, bora analisar esta ilha, mano. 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 Olha a ilha de luz do nosso amigo Panguim ADM, mano. Cara, tá top demais, mano. Top demais, meu parceiro. Olha o tanto de árvore que ele colocou aqui na ilha dele. Mano, muito top, cara. Muito top. Fiquei meio calado, tá fazendo um barulho aqui, por isso que eu fiquei meio calado, pessoal. Mas, mano, cara, tá de parabéns, mano. Parabéns. Curti demais a decoração. Ele começou aqui com essas estrelinhas, né, aqui no chão. Foi indo pra essas estrelinhas amarelas, junto com essas luzes aqui amarelas também. Já foi pras luzes roxas. E aqui começou esse monte de árvore que eu curti muito. Ficou muito bonita. Mano, tá de parabéns. Curti muito suas ilhas, Panguinha DM, muito bem decoradas. Mano, tem muito monstro top aqui, tá com a ilha completa, tutu rara. Tem já o inchador, não, nem lembro como é que é o nome dele direito, mas eu acho que é inchador, deve estar errado aí. Tem o flor espinha raro também. Mano, top demais, meu parceiro. Eu curti muito, tá de parabéns. Todas suas ilhas estão muito tops, Panguin. Eu curti demais, vou até colocar você aqui nos favoritos que eu não coloquei. Obrigadão aí, mano, por ter mandado suas ilhas. Curti demais mesmo suas ilhas, cara, muito, muito tops. Mano, tá de parabéns. E agora, bora lá, pessoal, pro nosso último visitado de hoje. Bom, galerinha, e por último, bora tá vendo a ilha do nosso amigo hashtag FVBrian. Ele pediu, mano, pra mim tá vendo a ilha de planta, refúgio de fogo e a ilha do Zubi Caixoblins, mano. Então bora tá vendo as ilhas dele aqui. O Brian tá pedindo há muito tempo pra aparecer na série, então finalmente hoje ele vai aparecer, Brian. Mas bora ver, mano, suas ilhas. E é claro, Brian mandou o código dele. Sim, galera, então eu já tô falando. Sempre mande o seu código, mano. Já deixa eu dar o likezão aqui na ilha de planta dele, acender a tocha pra ele, tirar o HUD. E galera, o pessoal hoje só mandou ilha de planta excepcional. Se liga na ilha de planta do nosso amigo Brian. Mano, olha isso, meu parceiro. Olha a decoração. Não, mano, só olha nessas bolâmpadas fazendo um caminho em volta da ilha dele. Que top que ficou. E, mano, olha só essa decoração, meu parceiro. Ficou muito, muito top. Deve ter dado muito trabalho colocar esses pisos aqui, mano. Fazer essa decoração toda montadinha, colocando aqui os... Mano, ficou muito top, cara. Ficou muito top, velho. Ele tá aqui com a UB caixa grandificada, ativada. Tem um Talker já na ilha. Tem dois Fantominhos, dois Açúcar Bushes. Tem muito monstro raro aqui na ilha. Tem monstro épico. Tem muitos monstros com skins. E, mano, tá de parabéns, Brian. Eu curti demais sua ilha de planta. Hoje tá complicado escolher qual vai ser a ilha que vai ficar na thumbnail, viu? Tenho que dizer pra vocês, tá complicado. Vou ter que, mano, tirar não sei da onde pra conseguir fazer essa thumbnail. Porque, mano, ilha bonita é o que não falta. Ilha bonita é o que não falta. E, Brian,
Eu curti demais seu ilho de planta. Boa sorte aí, mano, pra você ativar essas próximas ubicaixas, conseguir comprar a Parsona, mano. Eu curti muito, cara. Muito bonita. Curti demais mesmo sua ilha. E agora, bora lá ver a Ilha do Refúgio de Fogo, mano. Ele pediu Ilha do Refúgio de Fogo também. Muito top. Bora tá vendo a Ilha do Refúgio de Fogo dele. Já deixa lá aquele like maroto aqui. Tirar o HUD. E galera, se liga, mano. No Refúgio de Fogo do nosso amigo Brian. Mano, tá de parabéns, velho. Como eu disse, hoje, nesse episódio, só teve ilha bonita. E se liga, nessa ilha, a Ilha do Refúgio de Fogo do nosso amigo Brian, o quão top e bonita tá a decoração dele, mano. Cara, tá muito, muito top. Aqui em cima, ele deixou os monstros naturais aqui, nessa parte. E aqui embaixo, ele fez uma camada só pra colocar os raros e, mano, ficou top demais, meu parceiro. Já tem o Triang aqui na ilha, tem a Kaina com a skin dela toda branquinha, que é a skin do My Sig Monsters Playground. Tem aqui vários monstros raros, tem Florespinha, Dandidão, tem aqui o Cibop raro, tem muitos monstros na ilha dele, e ele tá em busca de... Ah, mano, podia ter acendido a tocha dele aqui pra ele tentar fazer o Gugu Bassa, né, mano? Ah, velho, mas já foi, né, mano? Mas eu poderia ter ajudado aqui. Então, boa sorte aí, mano, pra você conseguir fazer qualquer um aqui dos Gugu Bassas, o épico, o raro, o normal. Eu sei que você vai conseguir, mano. Cara, eu curti muito tua Ilha do Refúgio de Fogo, cara. Tá muito top. Bom, galera, a gente tive que dar um corte aqui porque passou um motoqueiro com a moto aqui, parecendo um motoqueiro fantasma, né? Então, tive que dar um corte aí. Mas já tô aqui de volta. E, como eu estava falando, Brian, tua ilha tá muito top, muito bem organizada, muito bem decorada. Eu curti demais, meu parceiro, top demais, selo Fire Top, porque eu curti muito, mano. E boa sorte pra você conseguir fazer seus Gugu Bassas aí, fazer os épicos nessa sua ilha. Tenho certeza absoluta que no futuro você vai conseguir, mano. E agora, pra tá finalizando, bora ver a ilha do Zubi Cachoblins, que ele pediu pra mim tá visitando. Então já deixa eu dar o likezão aqui, tirar o HUD. E essa aqui, pessoal, até quase tirei meu headset aqui, essa é a ilha do Zubi Cachoblins, do nosso amigo Brian. E, mano, cara, tá muito da hora, velho. Olha só a ilha do Zubi Cachoblins dele, mano. Já tem aqui o Blip Ralho ativado e grandificado. Tem aqui aquela farmzinha da hora de libelos aqui já na ilha dele. Muito top. Tem o Tuong, o Finca, o Sapovudo e o Gritema ativados. Olha só, mano. Já tem muitos Zublins ativados aí. Tá de parabéns, meu parceiro. Tá ficando... Mano, olha só o quão tá ficando top a ilha dele. Ele colocou esses canhão aqui, né, mano? Que combina bastante com a cor da ilha. Combina muito. E, cara, ele tá ativando aqui. Tá ficando top. Já até organizou os Zublins aqui, onde cada um vai ficar. Mano, tá top, mano. Tá de parabéns. Boa sorte aí pra você ativar seus Zublins, cara. Eu tenho certeza absoluta que no futuro sua ilha vai ter o Bicage ativada, vai ter os Zublins todos ativados e você vai ter uma ilha top demais, mano. Boa sorte aí pra você conseguir fazer tudo isso aí no futuro, mano. Eu tenho certeza que você vai conseguir. Obrigadão por ter mandado suas ilhas, Brian. Eu curti demais. Me desculpe a demora pra visitar suas ilhas, mano. Eu sei que demorou, mas sua vez chegou. Mas então, pessoal, esse é o nosso vídeo. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se você gostou, como eu já disse, deixa o likezão, se inscreve no canal se você não for inscrito. Lembrando, se você não apareceu nesse vídeo, não fique triste, nos próximos você pode aparecer, só não desista. Mas esse é o vídeo, tamo junto, é nóis, fui.